Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje é um especial porque vamos começar o vlog do concerto do Som da Graça. Não o primeiro, já é a 13ª edição, mas esse é o meu primeiro como integrante do grupo, então fiquem ligados porque vai ser muito bom. Estou agora aqui preparado para ir ao ensaio, um pouquinho atrasado, mas é a vida, né? Então fiquem ligados para os próximos episódios porque eu vou mostrar detalhes dos ensaios e finalmente, lá bem no final, como foi o concerto. Fiquem ligados, estamos juntos. Oi, brilha, você não diga ninguém. O baterista cantar. Não tá cantando esse tom porque. Essa já está. Eu creio. Mas começa aqui. Não, só aquela última parte. Deixa que descer a partir daqui. Eu creio. Depois de segurar. Quem vai ser hoje? Quem faz isso? Não, vai. Descanso no cuidar do filho. Eu creio no poder do Espírito. Oh, deixa bem, jovem. Você emociona. Eu creio no amor do Pai. Descanso no cuidar do filho. Eu creio no poder do Espírito. E aí pessoal, tranquilo? Segundo dia do vlog e hoje já tenho esse tripé para me ajudar a pegar o telefone, que antes não tinha. Então agora saí do trabalho, vou em direção ao local onde nós estamos ensaiado e vou mais uma vez mostrar um pouco para vocês como é que tem sido os ensaios, alguns trechos e por aí fora. Então fiquem ligados porque promete. Algumas vezes o áudio vai estar desse jeito, outras de um outro jeito. É que às vezes eu tenho muita preguiça de montar o meu microfone, porque o meu microfone é por cabo. Então dá uma certa preguiça, mas fiquem ligados porque vai ser muito fixe. Esse é meu colega Murata. Dá um oi aí para você. Não queria mais. Na empresa, árvore de Natal. Essa é a minha outra colega mulher. Vamos agora, táxi. Nós como somos pobrinhos, um táxi básico e depois disso vamos estar lá a ensaiar e mostrar um pouco para vocês como é que tem sido os ensaios, os trechos de algumas músicas e aquela nossa confusão abençoada que vocês já viram ali um pouco no ensaio passado. E vamos continuar nessa jornada. Um detalhe é que eu comecei a filmar alguns ensaios, mas não foi exatamente o primeiro ensaio, porque ainda não tinha surgido a ideia de fazer vlog, por isso é que não filmei a partir do primeiro ensaio, mas vai dar para mostrar muita coisa, porque ainda faltam alguns ensaios, então fica ligados por aí. Tá?
Estou aqui na rua da sala de ensaio que temos usado e, como sempre, comprei primeiro minha água. Não sei se conseguem ver aí. Comprei minha água e bora mais uma vez de ensaio. E agora sim cheguei atrasado porque estou a sair do trabalho, então é um pouco difícil chegar bem a tempo, mas estamos aqui. Let's open the door. Come on. Estão assim ouvindo? Amor é maior do que o mundo e nada vai me separar. Na verdade, mesmo. Essa hora de Quando se nós entramos é ouvir. suave primeiro. Depois. Essa de se ouvir. Esse eu vi. Maior do que tudo, teu amor é maior do que o mundo. Alegria para sempre terei, para sempre terei. O que foi? Amor de Jesus. Fonte. Fonte. Você faz gemido, não? Ele diz, fazem. Fazem, vocês não gostam. Ele é outra coisa. Vamos fazer diferente. Tem fazer como já pensei. Tem mais um. Vou fazer. Não, olha, é meio uma voz. Porém, a oitava é diferente. Essa oitava fica pra menina. Fica pra Cássia. Deixa mesmo ser os dois. Faz ainda. 1, 2, 3, onde não há? Vamos lá, vocês vozes. 1, 2, 3. Onde não há? Separado. 1, 2, 3, vamos lá. Gol! Onde não há dor e alegria é pleno, onde nada corrói. Você não pode ficar aí. Você tem que fazer com os amigos. Vai se matar. É o dele. Eu estou falando que me. E aí, tá a matéria receber. Vamos lá. Vamos lá. 1, 2, 3, 1, não! Onde não há dor e alegria é pleno, onde nada corrói o meu coração, onde eu serei transformado em glória. Tá fazendo minha voz. Mas vai ficar lá. Vai fazer minha voz. Vamos lá. Tá fazendo 1, 2, 3, onde? onde não há dor e alegria é pleno, onde nada Você não vai fazer? o meu coração. Não dá pra fazer soprano, sério. Onde? É a primeira voz. Sim, também tá a fazer. Ela faz uma vez primeira voz, mas já não é aqui. Não, aqui é separado. Já estamos nos Vamos separados. lá, onde? Já me na tua voz. Uníssono não, separado. Onde não há dor e alegria é pleno, onde nada corrói o meu coração, onde eu serei transformada em glória e com ele irei também eu serei. Como lhe, então, dizer como lhe. Meu Deus. Vamos lá então, põe um cordão, vamos. 2, 3, foi. Onde não há dor e alegria é pleno, onde nada corrói o meu coração, onde eu serei transformado em glória e com ele irei. Como ele é, como ele é. Aquela voz que Vem canção, vem canção. Onde não há dor e alegria é pleno, onde nada corrói
o meu coração, onde eu serei transformado em glória, como Ele é. Como ele é dessa vez. Não. Não, foi como? Com? Como? Foi como? E como Ele é, onde e a alegria é plena, onde nada corrói o meu coração, onde eu serei transformado em glória, como Ele é. Também eu serei. Também eu serei. Onde não há dor. Sim, você tá com a... Ele disse só vocês. Já sabe. Não era a tua voz. Apoia mesmo, continua a apoiar. Onde nada corrói o meu coração, onde Vai ficar com esse aí? Meu coração. Esse é o certo. coração, É sim. Sim. meu coração. É? Não há dor, a alegria é plena, onde nada corrói o meu coração, onde eu serei transformado em glória, como Ele é. Também eu serei. Também eu A primeira vez tem que desafiar. A primeira vez na minha vida. Estourei com isso. Passa da passa. O que foi? Estás triste? Homem, mesmo é parceiro do Barcelona. Vem gravar mesmo. Vou te perguntar se eu é parceiro do Barcelona, homem. Os do Barcelona tem que ser. Quem é de Deus sabe que a melhor equipe é Barcelona. Quem é de Deus? Mas é mais alvo do que a neve. Sabe o que é isso? Não é vermelho, mano. Não é azul. Isso é cor do inferno. Azul é a cor do inferno. Nossa, é do inferno, porque assim. Essa é a cor do Barcelona, é a cor do Heresia, Então, irmão. Ué, não tenho tantas mãos assim. fica só, por favor. Lanterna. Tá, filmou bem? Agora sim, entendeu? Depois de muitos erros. Já me espera. Terminamos agora. Epa, tô como aqui como puto. Do Barça. Do Esse é o meu Barça, código. como puto do Barça. Acho que vão no inferno. Do Barça vão no inferno. Terminamos agora o ensaio e é isso. Segue aí os próximos vídeos para verem mais detalhes sobre os ensaios. Hey guys, me again. Terceiro dia de ensaio e hoje vamos mostrar mais uma vez como é que tem sido os ensaios para o concerto. Hoje em particular vamos ensaiar num sítio diferente, então fiquem ligados que eu mostro para vocês os ensaios e é isso, tá? Fiquem por aí porque vai ser fixe como sempre. Tá muito animado, é o quê? Que passa, não? Só toda alegria, tiraste a... O quê? Estás muito animada. Eu? Tô pressada. Pressada.
cheguei. Aqui é o local um dos locais onde tudo acontece, onde estamos ensaiado. E adivinha? Fui o primeiro a chegar. Fui o primeiro a chegar. Eu às vezes penso que é boa ideia mudar essa cena de chegar pontualmente. Porque aqui em Angola é complicado, muito complicado. Você chega cedo e te fazem esperar bué. E eu sofro isso em quase todos os sítios. E infelizmente esse negócio tem me afetado. E eu sinto que às vezes o meu comportamento tem mudado do tipo. Vou chegar cedo para quê? Se eu sei que o pessoal vai chegar atrasado. Essa é uma coisa boa, ruim, nada boa. Mas pronto, Angola nos formata isso, infelizmente. Abriram agora a igreja e vai entrar e esperar os outros aqui dentro. Porque com certeza é bem mais confortável do que ficar na rua. E é aqui onde a mágica acontece. Olha, eu vou aproveitar que não tem ninguém daqui e vou ficar a tocar um pouco para me distrair, senão vou ficar muito, mas muito entediado. Deixa eu ver o que eu posso tocar. Esse ângulo é bom? Olha, falando nisso, esse é basicamente o meu primeiro vlog. Então eu queria saber de vocês o que é que têm achado. Como é que têm sido aí as coisas? Tem sido fixe? Comentem aí, por favor, o que é que eu posso melhorar, o que é que está bom para continuar. Por favor, comentem, que eu preciso muito do vosso feedback para saber como é que tem sido o vlog, tá? Por favor, comentem aí. E se ainda não és inscrito, se inscreve também, porque é muito importante para mim. E deixa o teu like, tá? E a alegria é plena, de nada corrói meu coração, onde eu serei transformado em glória, e com ele eu também serei, onde não há dor, e a alegria é plena, onde nada corrói meu coração, onde eu serei, como ele é, também eu serei. Essa música fala muito sobre eternidade, que é o tema da atividade. O tema da atividade é até que vem a eternidade. Então nós estamos refletindo muito nisso, sobre a eternidade, a vida que nos espera após a morte. Essa música fala muito sobre isso, fala onde não há dor, esse lugar que nós esperamos, não haverá dor e a alegria é plena, onde nada corrói o meu coração, porque lá tudo é perfeito, tudo é lindo. Nada corrói meu coração, onde eu serei transformado em glória, e como ele é, também serei. Às vezes me preocupa muito saber, às vezes me preocupa muito só pensar na morte, tipo, pensar depois que morrermos, onde é que vamos? Como é que será? Tipo, o apagão, o meio termo entre aquele apagão da vida terrena e a próxima, como é que será? E a palavra de Deus diz-nos que o nosso corpo será transformado em um corpo celestial. Então já não será exatamente esse cara que está aqui. Eu terei um corpo e uma mente renovada. Então esse medo de nada me basta. E é incrível isso. É incrível. Como Deus é perfeito e faz as coisas perfeitamente. É incrível. Eu creio que vai ser uma atividade muito boa. Muito boa. A minha primeira no Som da Graça. E vai ser uma atividade incrível. E
Então fiquem aí, acompanhem. E claro, se você foi para a atividade, deixa aí nos comentários o que é que você achou, porque vai ser uma atividade incrível. Eu vou traduzir de pergunta. Calma, não vou traduzir para ele. Ele perguntou, deixa algum centro, alguma coisa. Oh, sim. E? No, I did English in high school. Eu aprendi a escola no ensino médio. aprendi inglês. Sim. American International School. American International. Oh my God. Vietnam. Você é vietnamita? Wait. 2010 to 2014. Inglês que eu preciso para trabalhar na Total, modelo. Não, foi ele aqui! Foi inglês na Total! Na Chevron, passei! Nunca me falei sobre isso. Eu sei, mas Você só traduz. Really? You were like, guy, never, you know? Just não entendi bem essa parte. Tu vai falar só para uma coisa assim à toa. Maybe if you like talk to me like. Talvez um dia podia falar, digamos que. I will tell you, but I don't really used to talk about this thing. I don't understand. I got it. But if you're great, you know, Mas you're doing você, great. mas você é fixe. Mas concordo. Não quer? Eu não sei traduzir, pá. I work with English. So Sorry, could you I speak repeat, English please? every day. You're working with something. Ele like fala, that. calma, mano. Espera, mano. Deixa o tradutor trabalhar também. Please, repeat. Calma aí. I work with English, so I speak English every day. Ele diz que, fala todo. Aonde? Em So casa? you're working with something related Não to sabia se English? bem. Your Na company? What is it? What company is it? Cinetrans, it's import and export. Okay, just- you are translating just someone, okay. interpreting. No, I'm commercial assistant. Okay. Wow, that's nice. Isso so é bom. you're doing great. Earning some money? How much is it? Brado. Ainda vai me. Quando está assim, os dois têm dinheiro. Não, me mintam, I'm sorry. É dinheiro. Falando que é dinheiro. Tem micha. Estão falando de dinheiro. Calma, mano. Pode mentir Vai tudo. ajudar na decisão, pô. Pode mentir tudo. Vai. Continue, But please. you're earning some money. It's your Yes, but Yeah, pretty it should be more. But okay. I've talked to my boss. He said Ele disse que talvez iria ser in muito 2 mais, months, né, mas... maybe. Oh, mano, tá aqui a traduzir, che? Você viu o que sou? Usually a lot of employers, you know, they Vai, fala They- devagar pra mim poder gostar. they exploit us a lot. They do Yes. not value it like we are supposed to be. Yes. We are like them. Calma, pai, espera só. Eu vou tentar. Tipo, e às vezes você vai ser muito esforçado, tipo assim, explorado, mas podia ser muito mais. Tá explorando aí. Não, ele disse, tipo, o que ele ganha, pá, mais ou menos assim, que podia ser muito mais. É o que ele falou. Você mano. entende mesmo? Vamos, continua! Só vai 5 minutos cada um. Sim. Tava 3 aqui. Honestly, I feel very, very happy for you. Ele se sente muito feliz, muito tipo, Está bem? Yeah, because esse é português, você entendeu? he never does or speak something like that. Ele that nunca make you tipo demonstrou, nunca tipo pôs na mente dele que desse falar um dia We inglês. know each other like for a long yeah, time. for a long time. For a Ele long time. sabia que ele já falava inglês Tava há de muito testar. tempo. Nos conhecemos há muito tempo. Pronto, vamos aqui, tem que fazer aqui, calma. Ficamos lá, do quê? Mas pronto, o contexto entendeste? Anyway, how Seja was for- it in Vietnam for you to learn English? They do not speak English as a first language. When I went there, like I didn't want to learn English. Okay. My goal was to go to a French Yeah. school, but you know the way when I was going to Vietnam, Yeah. Ele quando foi para o Vietnã, I know ele French tinha like basic. Yeah. Ele tinha basic French. conhecimento assim, tipo, Yeah, but in the airport, like because I went to Dubai, then I went to Thailand. Really? Vamos ensaiar. Foi pro Dubai. Tailândia, não é? Mano,
E você vem pensar que eu vou demais? Vai, vamos. Essa é a parte. O motorista ia me deixar, mas... Ué, não passou aqui? Não passa. Ui. Epa, fazer como? Vai, Luiz. Milhares serão exaltados. Ainda não começaram a exaltar, mas... Vai estragar o carro, você. Se trata muito mal esse carro, porque... Tem que fazer manutenção, daquele bem mesmo. Obrigado. Aqui no telefone, vou tomar um café, vou levar na manutenção. Cheguei agora em casa e é só para contextualizar, tínhamos perdido a corrente onde estávamos a ensaiar, então tivemos que interromper o ensaio. Não exatamente interromper, fizemos um ensaio rápido só das vozes com a guitarra que tínhamos, mas depois disso tivemos que terminar. E agora estou em casa, são agora 21 e tal, e estou aqui. Mais um dia foi e fiquem aí e continuem acompanhando como é que serão os próximos dias. Último dia de ensaio, estou a sair agora da empresa para o local onde vamos ensaiar e fiquem aí acompanhando que vai ser muito fixe. Yeah? Já estamos aqui, família. Louvado seja o Senhor. Louvado seja o Senhor. Independentemente do que tiver a falar, louvado seja o Senhor. Deus é bom toda hora Deus é bom. Entenderam? Tem que entender isso. Não, tira aqui. É isso, tá. Hoje é o último dia de ensaio. E já a ansiedade começou. Amanhã estaremos lá em peso, já? E amanhã. Estamos lá Amanhã em tem, peso. amanhã tem. A louvar como brasileiro, somos em cima. Ai, gada, lá, estamos lá amanhã. Assim vou estar bem fixe, vou estar mais tranca do que a minha. Tá a ver? Sim, tem que ser. Vou mostrar aqui para ver se... Tá, Nadine é uma mulher que tá laranja. Tem que ser escuro, escuro, é. Escuro é que bate. Escuro, é? Escuro, como é que estamos? Moreno. A tua cor, né? A tua cor sem som. Amanhã, indo louvar o Senhor. 15 horas. Amanhã tem, amanhã tem. 15 horas estamos a abrir os portões. Não, tem que estar lá, porque na fé tem que ser cedo mesmo. Deus não dorme, mano. Se o ser humano quer dormir, amanhã mesmo. Olha, minha câmera é mesmo lá, tem que me respeitar. Nem todos os dias. Vem, pessoal, vamos. Ué. Oi! Se não conseguem ver, conseguem ver bem. Cheguei agora aqui na rua da sala que nós usamos. Daqui a pouco estou na porta já. Não sei se conseguem ouvir. E ao lado estão a fazer boa de barulho. Acho que deve ter uma atividade. E aí, não sei se conseguem me ouvir bem. Mas é isso, cheguei. E bora para mais um ensaio. Tava com muita fome, eu tive que comprar um doce só para me mentir. Então é isso, cheguei. E cheguei. Vamos lá para mais um dia de ensaio. Let's go.
já estamos a tocar dentro do tempo, já estamos a tocar sem a tendência de variar o tempo. E isso é bom, significa que se aplicarmos mais disciplinas naquilo que precisamos realmente mudar, a gente vai acabar transformando muita coisa. Terminamos agora o último ensaio e agora em casa apanhei um pouco de sereno, mas nada de outro mundo. E pronto, hoje foi o último ensaio. Foi bem produtivo, foi por acaso melhor do que nós esperávamos. E é isso, estamos aqui preparados para amanhã que será sábado, dia de atividade, apresentar aquilo que nós preparamos. Não estou tão ansioso, geralmente eu fico ansioso quando tem algo importante para acontecer e vai ser meu primeiro concerto, mas dessa vez estou assim meio tranquilo e eu creio que amanhã Deus fará proezas. Então fiquem ligados aí, eu vou partilhar alguns vídeos do que acontecerá amanhã. E quem estiver no concerto, ou quem foi no concerto, porque vocês estão a ver depois do concerto, quem foi abençoado com certeza. Mas estarei deixando aí alguns takes do que foi o concerto. Tivemos algumas broncas, mas também elogios dos nossos líderes, porque verdadeiramente nós nos entregamos e fizemos acontecer a cena. Então, fiquem aí com os detalhes do dia. O dia. Esse é o Gess. Não, o GC, né? Ué, GC fica mais você. Começa muito tarde. Coitado dos irmãos que chegaram cedo. Tem uns irmãos que chegaram às 14. Chegou o dia. É isso aí, vamos falar, chegou o dia. É o dia do vamos ver. E já está aqui tudo montado. Tá. Tem aqui já algumas pessoas a chegar. Para terminar a montagem. Onde filmei? Eu filmei aí o pessoal. Então terminar aqui a montagem e daqui a pouco acontece. Como é que foi possível o Eterno tabernacular no corpo humano? Como é que foi possível o Eterno se tornar parecido comigo e contigo, que somos tão limitados? Como é que foi possível o Eterno falar comigo e contigo na linguagem que eu e você temos acesso? Como é que foi possível o Eterno se tornar tocável, tangível, apalpável? Por isso é que João disse: o que tocamos, o que vimos, o que apalpamos concernente ao Logos da vida. João diz: nós interagimos, nós vimos o Logos, mas isso é escândalo para mim, meu. Como é que a Logos entrou dentro do... A Logos eterna, a eternidade entrou dentro do tempo. Só que essa eternidade que entra dentro do tempo, ela explica para todos os filósofos em todo o tempo a razão da vida. Só que Jesus te explica a razão da vida pela sua morte. É como se para você entender a vida, você tivesse que primeiro entender a morte dele. É um paradoxo. É como se para você viver, primeiro você tivesse que entender o seu morrer. Porque quando você entende a morte dele, você começa a compreender a tua vida.
Porque a morte dele é a saída do orlando, ou seja, do conceito mais neotestamentário do lado do mundo e do tempo presente, do tempo secular, ou seja, é a passagem do tempo para a eternidade. Mas quando eles estavam aqui, viram Jesus andar sobre as águas. Isso não é coisa do tempo presente. A física não permite o teu corpo andar sobre as águas. Significa que Jesus aqui na terra, em alguns momentos, mostrou para eles que aquilo que eu carrego dentro de mim, apesar de que o meu corpo é limitado, a essência do que está dentro de mim, apesar de que o meu vaso é de barro, a essência do que eu carrego dentro de mim, apesar de que eu sou limitado fisicamente, mas o que está dentro de mim não é limitado. Precioso encontrei o amor que nunca falhará. Fonte eterna para mim és tesouro. Precioso encontrei o amor que nunca falhará. E aí pessoal, tranquilo? A atividade terminou agora e eu vou terminar o vídeo também por aqui. Espero que tenham gostado e estamos aqui na correria a desmontar as coisas, mas pronto, foi uma atividade de bênção. Vou deixei aí alguns trechos, acho que vocês já viram. E muito obrigado por verem a vida até aqui e não se esqueçam, sejam diferentes como Cristo, sejam original. Confiaré nesse amor de após dias. No amor. Sou a igreja do Senhor declarando essa confissão. Declare. O amor de Jesus.